Punt erbij. De manier waarop ze dan zaten, deze jaar pas gaan we meteen kargen van de elektionen die reinen. Ik denk 4 categorieën. En dan heb ik hier nog een cargo om te attenderen met de elektion die Prins Cupancho, die is in het lugar dia 4 januari. En ik wil mencionen dat de edad van de Esaki, de categorie infantil, is 6 tot 10 jaar. De edad van juvenil, is 13 tot 17 jaar. En de categorie grande, is 18 jaar bij arriba. E havia um cambio acerca do da Ruby positivo para sobre participante Mahdi Takasa e Tingyu. Para a noite aqui, entrada lota 5 florins e Smaklu vai pôr também house band para se entretener público. E também vai estar um dia sabra, pois que o público naturalmente vai desfrutar banda de chasco também, com banda que vai estar entretener e público que está presente na Aruba Entertainment Center durante e e elección de Prince Cupancho den e 4 e 3 categorías. Quiero mencionar también que la oficina de SMAC lo deja abrir para inscripción desde 3 horas de la tarde hasta el 7 horas de la noche. Ticket para Prince Cupancho lo está en la oficina de SMAC y naturalmente es mismo anoche durante el evento. Es importante para mencionar, mañana vimos un rato pasar, es un precio de vaca flaco, 5 florins. Esta dona también es oportunidad para mais público também atender na evento aqui. A inscrição para Prince Cupancho a abrir e lo seguir até dia de a noite final, para ser no momento em que lo também track lot para essa sequência. Então, ainda se você não está seguro ainda, papel como maior não muito não, jovem também e é preparador de Prince Cupancho, se não uma boa nota de aqui para você oportunidade também para participar e eu de engrandecer Carnaval 63.